Curiosidades Aleatórias, parte 5. Primeiro, pessoas com inteligência acima da média em geral sofrem de alto nível de ansiedade, o que as deixa com insônia. Segundo, as cores dos olhos naturais mais raros são laranja, violeta, vermelho, verde e preto. Terceiro, em 5 bilhões de anos o Sol crescerá tanto que alcançará nossa órbita, impossibilitando a vida na Terra. Quarto, você pode queimar 161 calorias, se você ficar acordado a noite toda. Quinto, quando trememos de frio, é porque o corpo está tentando produzir calor para restabelecer a temperatura corporal através do movimento. Sexto, uma pessoa que é desprovida da beleza tem mais chance de ter um amor sincero para a vida inteira do que uma pessoa que é linda. Sétimo, quando alguém olha para sua boca durante uma conversa, é porque provavelmente ela deseja beijar você. Oitavo, a fobia mais comum do mundo é a glossofobia, o medo de falar em público, dizem especialistas.